bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago a resenha, gente, de uma máscara maravilhosa que eu tenho certeza que vocês vão amar conhecer. Além da máscara ser muito boa, o custo-benefício é melhor ainda. Então, gente, a máscara que eu estou falando é a Lama Negra da Scala. A Scala está arrasando nessas máscaras, uma melhor do que a outra. Essa daqui, gente, ela promete dar maciez e brilho. Tem carvão ativado pra você, gente, que tem cabelo oleoso. Essa máscara vai ser top. Mas antes de a gente ir lá conhecer um pouco mais sobre essa máscara, se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito. Dá um joinha pra ajudar na divulgação do vídeo, que isso é muito importante. Aproveita, vai lá nas minhas redes sociais, gente, que eu tô sempre dividindo muitas coisas com vocês por lá. Aqui a gente tem a página do Facebook e tem o Instagram também. Tá tudo aqui na tela e linkado aqui embaixo no box de informações pra vocês. Então, gente, vamos lá conhecer um pouco mais sobre essa máscara maravilhosa. Bom, gente, já lavei meu cabelo com shampoo e condicionador, já tá aqui na toalha. Tô aqui com a máscara pra poder aplicar. E ela, gente, ela é uma máscara muito boa, ela promete dar maciez e brilho, que eu falei pra vocês. Tem um carvão ativado, que é ótimo pra quem tem um cabelo oleoso, porque você pode estar passando no couro cabeludo, que vai estar fazendo aquela limpeza total mesmo. A ação dela, gente, é de 3 minutos, porque você pode estar utilizando ela no seu banheiro como um condicionador normal. Depois que você lavar o seu cabelo com shampoo, você vai pegar o seu cabelo, mecha por mecha, vai enluvando, tanto na raiz como nas pontas, e vai fazendo isso por 3 minutinhos e depois você enxágua normal. E você pode utilizar ela como uma máscara de tratamento, que é como eu vou fazer agora. Vou aplicar ela no meu cabelo, vou enluvar e vou deixar agir por 15 minutinhos, que é o que manda aqui na máscara. Essa máscara, gente, ela só é indicada para cabelos escuros. Em cabelos claros e descoloridos com elevada porosidade, pode haver absorção do pigmento, alterando a cor do mesmo. Então, se você tem cabelo louro, se você tem cabelo descolorido, ou alguma outra tintura aí, não sei, que possa estar vindo danificar a cor do seu cabelo, faz um testezinho de mecha antes de você utilizar. Ela também, gente, é vegana, não é testada em animais, que até fala aqui, ó, ela é enriquecida com vitamina E e o D-pantenol. Possui propriedades revigorantes que são ideais para o tratamento dos cabelos escuros e sem vida, deixando os cabelos muito mais sedosos e brilhantes. É vegana, não possui ingredientes de origem animal. Então, gente, a Scala está aí arrasando com essas máscaras maravilhosas. Agora que eu já falei um pouquinho dela pra vocês, eu vou aplicar ela no meu cabelo. E olha só, ela é muito, muito cheirosa. Essa aqui é a máscara. Deixa eu botar aqui, ó. Ela não é uma máscara, assim, muito consistente, tá vendo? Mas ela é bem boa. Eu já usei ela algumas vezes, eu tô amando. E agora eu vou aplicar aqui no meu cabelo. E já já eu volto com o resultado final. Assim que eu aplicar, deixar os 15 minutos enxaguar, vou secar o meu cabelo com um secador e vou pranchar. Vocês vão ver o brilho que esse cabelo fica. Bom, gente, como vocês puderam ver, uma máscara muito boa, muito baratinha. Eu paguei na minha, aqui na minha cidade, R$ 9. Mas eu já estou acostumada que aqui eu moro no interior, tudo chega mais caro mesmo. Mas eu vi resenhas de meninas que pagaram entre 4, 5, no máximo R$ 7. Eu não reclamo muito não, porque até que R$ 9 tá bom, gente, pra essa máscara. Porque ela vem 1 kg, é uma máscara muito boa, eu tô amando, gente. O cabelo fica muito macio, muito hidratado mesmo. Eu tenho gostado muito de estar hidratando mesmo o cabelo. Tô procurando várias máscaras boas. Eu tô cheia de máscara aqui da Scala, gente, que eu tô amando testar. Se preparem que vai ter várias resenhas de máscaras aqui de cabelo pra vocês, indicações.
Gente, e o cheiro dela é maravilhoso mesmo. Como vocês viram, vocês podem usar ela por 3 minutinhos, pode usar por 15 minutos também. Gente, e o cabelo fica muito bom mesmo. Logo assim que você passa, depois você seca o seu cabelo, o cabelo fica top mesmo. Então, super recomendo. Eu tô amando, tá sempre hidratando o meu cabelo, tá sempre tá cuidando do meu cabelo por conta de poluição, poeira. Eu faço muito exercício, então meu cabelo fica muito suado, muito ressecado. Precisa, assim, de uma máscara de hidratação. E agora, gente, eu quero que vocês comentem aqui se vocês já conhecem essa máscara, se vocês já compraram, quanto vocês pagaram, se vocês estão com outras máscaras da Scala também, que a Scala tá cheia de máscara. Eu vou trazer resenhas de todas, depois eu vou trazer todas elas aqui pra poder mostrar pra vocês que eu tenho. Então, corte aqui pra mim nos comentários, que eu amo ver a interação de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo resenha, eu espero muito que vocês tenham gostado da indicação. Clica no gostei pra mim se você gostou, compartilha nas suas redes sociais, porque isso é muito importante. Se inscreve aqui no canal se você tá passando por aqui e ainda não é inscrito. Aqui a gente fala sobre emagrecimento, receita caseira, dicas de beleza. A gente fala de tudo nesse canal. Então se inscreve, vai lá nas minhas redes sociais também que eu vou ficar te esperando por lá. E é isso, gente. Fiquem com Deus. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.